Então, o bichão que na ideia deveria ser dos pay to win, tá na minha mão. Calma, agora! É isso! Prepare-se para a dor infinita! Opa, opa! Empacou aí no game? Tá precisando daquela ajudinha e um reforço em créditos? Acesse agora a melhor loja de compra de crédito de games, Rei dos Coins. Além da praticidade e confiabilidade, ganhe cashback nas compras e economize, melhor do que gastar dentro do jogo. Link na descrição. Fala galera, Siegfried aqui, é claro, na área, mais uma vez na área do Tower of Fantasy, galera, para mostrar ou dar uma diquinha aí para quem não viu, né, de como pegar esse bicho lindo, maravilhoso aqui do jeito mais fácil possível. Por mais que tenha várias formas de você tentar, tem um esquemão para pegar, porque pode até ser um pouco difícil para a maioria da galera, né? Ainda mais o pessoal do play aí que tá vindo de pouco em pouco, pode ser complicado, mas se você tem o Zé aqui, ó, fácil, fácil. Vamos atrás do bicho? Bora. Olha que beleza, galera. É aquela ali que a gente quer. A torre do mundo. O quê? Chinese? Uhul! Vamos lá, galera. Enfrentar o último bicho pra pegar. Cadê? Aqui, né? Ah, não. São duas partes mesmo. Recompensa de conquista de fogarejo. Eu tenho que ir no último andar. Um, dois, três, quatro. Aqui, ó. Um. Esse aqui é o dois. Deixa eu ver. Vixe, tem um bicho ali dentro. Última mulher. Atinge a nível 90 ou maior. Derrote sozinho o nobre Caldejo. No último andar, nobre Caldejo. E depois a gente tem que fazer. Derrote sozinho o Assombrador. São dois nobres Caldejos. Vamos ver quem é essa mulher aqui. Olá, moça, você, como se chama? Tudo bem? É isso, o bagulho já fechou, então a gente tampa ela na porrada, já que fechou aqui, né, galera? Mas eu não é assim que eu queria trocar. Nossa. Olha lá, galera, nem camimim o tanco. Mas esse aqui é o último também, né? É, moleque. Então iremos de como? Como que a gente vai fazer para matar todo mundo? Moça, prepare-se para o meu super poder mal sucedido. Tá bom, calmou, volta lá pro seu lugar. Vamos aqui. Isso aqui é muito bom, cara. Isso aqui vai ser muito bom! Hora do Zeca. Então, se é o último bicho aqui, usaremos o Zequinha para executar o bicho, galera. Então, a ideia para pegar essa montaria é matar esses bichos. Esses bichos são muito fortes. A única forma, normalmente, é você juntar uma galera e fazer um esquema, né? Que o pessoal fazia aí, de vir com outras pessoas aqui matar o bicho. E a galera vaza. Ou você ser forte o suficiente, né? Que pouquíssimas pessoas são fortes o suficiente. Mas o pulo do gato para pegar o pet é aqui, ó. É o Zeca. Vamos ver se eu vou conseguir de prima, galera. Não vou fazer mais nada. Eu só vou tacar aqui, ó. 3, 2, 1. Super golpe, Leiko. Hadouken. Olha lá, ela caiu. Me dê o poder, Zeku. Vamos! O bagulho não vem, hein, mano. Vamos! Ah, mano, por que eu não consigo usar mais o poder do Zeke, galera? Não consigo usar mais, velho. De jeito nenhum. Vamos! Não consigo não, velho. Quebrou. Morri. Que aconteceu aqui? Tem que usar o botão da skill até ficar o chão dourado. Tem um botão? Usa a skill dele de novo. Lá, ó. Vou apertar aqui, ó. Ó, deu uma douradinha ali, sei lá. Aê! Agora vai! Morra! Rapari! Mulher! É isso! Infernos! Pronto! É assim que o Zeca resolve tudo, rapaz. Tá pensando o quê? Eu não sei por que que falhou a outra, mas tá na mão. Abre a caixa, vamos ver aqui, cadê?
Opa, temos uma peça, temos uma peça. Falta outra, galera. Então, cadê? Onde que é mesmo? É no outro lugar lá, ó. Torre ao sopé de Zenith de Nubefluxo. Vamos para Nubefluxo. Aqui, ó, é outra casa mesmo, galera. Deixa eu lá. Opa, olá, olá. Olha o lugar, galera. Olha a lua como é que tá aqui para nós, pra gente vir aqui, ó, nessa casa aqui. Ah, essa casa tem 3 andares só, pô. Isso aqui é suave. Vamos acabar com o bicho lá em cima. Será que ele é o último andar? Olha lá, ela mesmo, hein? É a moça. Aí, moça, cheguei. Ai, deu uma tropeçada aqui. Trupicada. Vai dar tempo, ó. Tá até ali, ó, o bagulho do Zeke já carregando, ó. Reino altruísta. Vamos lá. Tudo bom? O que você acha de eu e você numa trocação franca? É isso. Toma. Toma. Blau. Chibléu. Vamos aqui, ó. Blau, blau. Ó. Boa, bolinha voltou. Que isso? Fiz errado. Calma. Agora. É isso. Prepare-se para a dor infinita. Galera, mano, o bagulho que era pros cara só que tem dinheiro. Esse bicho aqui era quase o bicho pay to win da brincadeira. Só quem era muito forte consegue. Mas quem tem Zeke, simplesmente vem aqui, moleque. Dá um negocinho, reino altruísta, tantantã, toca a musiquinha, papum. Desbroquei a montaria. É claro que para você pegar as outras partes, né, ou outra parada dela para desbloquear, galera, você vai ter que fazer as torres, né, aqui do domínio 9. Então, conforme você vai upando as torres, né, estátuas, né, cada estátua em algum momento vai dropar uma partezinha, né, que é aquele outro item para concluir a IU. Bichão! E concluindo, mano, o bicho fica na tua mão, galera. Olha aí, né? Já que o único animal, digamos assim, que a gente tem seria até aqui, ó. O guaxinim, que é do passe. O próximo é esse bicho doido aqui, ó. Da onde que vem esse bicho aqui, ó? Pacote de poções domesticadoras. Será que é através do Pokémon? Ah, não. Antigamente a gente tinha um unicórnio, né? Aí, ó. Quem tinha um unicórnio gosta de bicho esquisito? Tem até um antílope. Por mais que o que eu quero é essa moto, mano. Meu Deus do céu, velho. De qualquer forma, galera, tá aí o bicho que era pay to win. O Zecão entrega pra nós. Nem dá pra sair, dá. Nossa, olha o dano que eu tomei. Eita, dóis. Que da hora. O pior que é da hora, cara. Eu não queria pegar uns monstros assim, que eu gosto das motos, mas eu gostei. E aí? Curtiram ou não? Mano, esse Zeca é mó pilantragem, né, hein? É louco. Cadê a lua? Eita, falhou! Olha lá! Vocês viram? Meu jetpack deu uma falhada. Cadê? Como é que eu viro agora? Au! Pra eu tirar uma foto desse bicho aqui, ó. Ó! Então, apertei pra voltar, velho! Pelo amor de Deus, doido! Aí. Pronto. É isso.